E aí pessoal, tudo certo? Eu vou ensinar você a limpar a roda do seu skate. Bom, as rodas que eu vou limpar são essas. Tá bem suja aqui, né? Uma crosta. O produto que eu vou usar aqui para fazer a limpeza das rodas é o thinner. Esse produto aqui você precisa ser de maior de 18 para comprar. Pode causar a morte, né? Até a caveirinha do seu Madruga aí, ó. Essa caveira significa perigo! E outra coisa que você vai precisar é estopa. Falou com essa porra aqui, velho. Vai precisar de uma chave 13 também. Se você não tiver, é só ir na loja de R$1 e comprar essa bosta. Com o próprio truque no skate, você usa pra tirar os rolamentos aí. Da sujeira. Você pega um pedacinho de estopa pequeno, põe um pouco de thinner. Recomendo você fazer isso aqui fora de casa, né? Porque o cheiro é muito forte. Pode estragar suas coisas aí, né? Seu quarto aí. Tô no meu quarto aqui, essa bosta. O processo é esse. A diferença que já deu. Você fazer o mesmo processo aqui até limpar tudo, né? Cuidado que isso aqui pode dar uma brisa, hein? Bom, já terminei de limpar. Não ficou grandes coisas, mas tá bom. Não é bom você tampar bem, porque senão ele evapora e vai pro saco. Bom, agora eu vou montar, né? Depois de limpar as rodas, é só colocar no seu skate de volta. Aí as rodas limpas, seu skate vai parecer que tá novo em folha. Valeu ter assistido aí. Thanks for watching.